Momento de meditação. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei até ele e com ele cearei e ele comigo. Quem poderia bater a sua porta maior que Jesus Cristo? Nós lemos no livro de Apocalipse, capítulo 3, o versículo 20. Na mensagem Portas na Porta, parágrafo 130 em diante, o profeta de Deus, o irmão Brana, diz: agora vamos voltar só um pouquinho e tomarmos algumas pessoas que bateram. Vamos voltar e lembrar de Faraó no Egito. Há muitas centenas de anos atrás, o que seria se Faraó, o rei do Egito, fosse até a casa de um camponês e se este camponês não concordasse com Faraó e ele não cresce em seus policiais, e se ele discordasse com ele, mas aqui está Faraó de pé à porta de um pedreiro ou de um pintor, como nós
os chamaremos lá embaixo no Egito, e ele abre sua cortina e ali está o poderoso faraó na porta, e ele está batendo com um sorriso em sua face. O irmão Brana bate em alguma coisa. Ora, aquele camponês abriria a porta e diria: entre, grande faraó, que o teu humilde servo possa encontrar graça diante de ti, se qualquer coisa dentro das minhas paredes, eu não sou mais do que um escravo teu, faraó. Tu me honraste sobre meus irmãos, tu vieste à minha casa e eu sou um homem pobre. Tu visitas somente a reis e nobres e pessoas importantes, mas tu me visitaste, tu me honraste, faraó. O que o teu humilde servo poderia fazer? Não importa o que faraó pedisse, até mesmo a sua vida, ele daria. Claro, é uma honra. Ou digamos, por exemplo, o falecido Adolf Hitler, quando ele era o Führer da Alemanha, como seria se ele fosse até a casa de um soldado e aquele punhado de soldadinhos nazistas, todos acampados ali, e a primeira coisa que se sabe, ora, alguém bateria na porta e o soldadinho diria: ah, eu me sinto mal esta manhã. Mulher, diga-lhes para ir embora. E ela iria devagarinho até a porta e abriria a cortina. Ela diria: meu querido marido, levante depressa. Qual é o problema? Quem está aí de pé? Hitler, o Führer da Alemanha. Oh, que coisa! Aquele soldadinho pularia para trás, colocaria suas roupas rapidamente e ficaria em posição de sentido. Chegaria até a porta, destrancaria a porta e abriria a porta e diria: Hitler, Führer, vem. Ele era um grande homem em seus dias na Alemanha. O que posso fazer? Se ele dissesse: vai e pule daquele penhasco ali, ele teria feito. Por quê? Não havia um homem mais importante na Alemanha nos dias dos nazistas do que era Adolf Hitler. Ele era um grande homem, e que honra quando ele visitava somente generais e grandes homens, mas ali estava ele à porta de um soldado de infantaria. Oh, isto seria certamente uma grande honra para ele. Bem, agora, e em Fragristarf, nós traremos isto para mais perto de casa. O que seria se, nesta tarde, que o nosso presidente, o senhor Johnson, L.B. Johnson, e se ele descesse de um avião por aqui em alguma parte? E agora somos todos uma só classe de pessoas. Somos todos pobres. Talvez um tenha um empreguinho melhor, mas além disto tudo, somos simplesmente humanos. Mas o que seria se ele descesse em sua casa aqui, talvez na mais humilde das nossas, se ele batesse a porta e você fosse até a porta e ali estivesse o presidente L.B. Johnson? Ora, isto seria uma grande honra.
Você pode divergir com ele na política, mas você seria um homem honrado em ter o presidente dos Estados Unidos de pé em sua porta. Quem é você ou quem sou eu? E ali está Lyndon Johnson à sua porta. Seja você um socialista ou republicano, ou difira com ele 1 milhão de milhas, mas mesmo assim isso seria uma honra. E sabe de uma coisa? Porque lhe foi concedido esta honra. Ora, a televisão colocaria isto em suas telas nesta noite. Claro, os jornais amanhã colocaria isto em suas manchetes. Aqui no jornal de Flagstaff, que Jones doi, o presidente dos Estados Unidos, voos até Flagstaff ontem, não sendo chamado, e simplesmente desceu até mesmo sem um convite e bateu na porta. Humilde, aquele presidente teria nome por ter sido humilde, tão grande o quanto ele é, para vir até a minha ou a sua porta. Não somos ninguém. É então vir e falar conosco. Ora, você sairia pelas ruas dizendo: sim, sou eu o sujeito. O presidente me visitou. Fique quieto, deixe-me fazer seu, traçar o seu perfil. Olhe bem para mim. Agora, como você parecerá quando fores embora? Você será uma pessoa importante, certamente. E se a rainha da Inglaterra viesse, embora você não esteja sob o seu domínio, mas seria uma honra para algumas de vocês, mulheres, hospedares a rainha da Inglaterra, embora você não esteja sob o seu domínio, mas mesmo assim ela é uma grande pessoa. Ela é a maior rainha do mundo desta época. Claro, ela é. Isso é politicamente falando. Mas se ela te pedisse algum pequeno adorno de sua parede, aquele que você sempre deu grande valor, você lhe daria aquilo. Seria uma honra para você fazer isto. Claro, ela é a rainha da Inglaterra. E você seria honrado pelo presidente e todo mundo falarias a respeito da humildade da rainha da Inglaterra, viajando para ver determinada mulher em Flagstaff, uma pequena ninguém, e os jornais falariam sobre isto, e as notícias seriam sobre isto. Mas você sabe, a pessoa mais importante de todos os tempos, Jesus Cristo, bate em nossa porta, e ele é rejeitado mais do que todos os reis e potentados que já existiram. Isto é correto, e você pode aceitá-lo e sair e dizer algo sobre isto. O mundo de fora riria em sua cara, nenhum noticiário iria. Quem maior do que Jesus Cristo poderia vir à sua casa? Quem poderia bater à sua porta maior que Jesus Cristo? Quem poderia fazer isto? O Filho de Deus. Quem poderia bater a sua casa? Quem seria mais importante? E mesmo assim ele bate dia após dia. E se você até mesmo recebê-lo, você é chamado de fanático. Então, veja como o mundo conhece os seus. Isto é certo. Mas agora ele não viria, a não ser que ele tivesse uma razão para vir.
e pense na humildade do presidente Johnson, ou da rainha da Inglaterra, ou qualquer grande pessoa, mas como isto seria mostrado, a humildade daquela grande pessoa importante em bater a sua porta. Que tal a humildade do Filho de Deus? Quem somos nós a não ser imundos, nascido em pecado, formados em iniquidade? Viemos ao mundo falando mentiras, e então o Filho de Deus vire bater em nossa porta. Agora, rainha da Inglaterra pode te pedir um favor, ela pode tirar algo de você. Da mesma forma, pode o presidente, ele pode te pedir para fazer coisas que você não queira fazer. Ele pode te pedir tesouros que você não deseja entregar e que para ele não significaria nada, mas Jesus está te trazendo algo. Quando ele bate, ele te traz um perdão. Não rejeite, pois como isto foi julgado em nossos tribunais, aqui da mesma forma será no reino do céu. Se ele bateu e trouxe o perdão e você o rejeitou, se morreres em seus pecados, você perecerá, mesmo você tendo a honra de se assentar em uma reunião como esta, mesmo tendo a honra de vir ao reavivamento em sua igreja e ouvir seu pastor pregar a mensagem do Evangelho, e você teve a entrevista e dizer: sim, eu estava ali. Talvez você, é difícil dizer o que todos vocês poderiam dizer. Eu ouvi os cânticos, eu gostei deles, eu estava ali, eu ouvi os testemunhos, eles eram verdadeiros, mas você o rejeitou. E se fosse um jovem e encontrasse uma jovem, e se ela fosse bonita e uma cristã, ela faria, ela fosse toda quali. Você não pode encontrar nenhuma falha nisso, mas você tem que colocar de lado as tradições do homem. Você diz: oh, eu creio que isto é correto, vejo que Deus disse isto, mas você tem que aceitar isto. Você, então, aquela mulher se torna parte de mim, então você se torna da palavra, que é a noiva. Se ele é a palavra será a palavra noiva. Vem? Claro que será. Vem? Você tem que aceitar isto. Você poderia dizer o que quisesse, você poderia bajular o presidente, mas em geral, quando é a vez de Jesus chegar até nossa porta, nós simplesmente o colocamos de um lado. Vê? Nós simplesmente não queremos ter nada a ver com ele. Nós dizemos: bem, outro dia. E se você batesse a porta de alguém? Agora vamos virar o quadro por um momento. Como seria se você fosse e batesse na porta de alguém, e se você tivesse algo para eles? E depois de tudo, eles agissem com você como você agiu com Deus? Bem, se você fizer, ora, está bem, mas você não tem laços atados.
Então, quando você bate na porta de alguém e eles espiam pela janela e fecham a cortina, ou mesmo chegam à porta e dizem: outra hora, bem, eu gostaria, eu não tenho tempo nesta manhã, você sabe o que você faria? Provavelmente a mesma coisa que eu faria, e o restante deles você não voltaria nunca mais. Mas Jesus não está de pé e bate, continua batendo. Vem aquele que busca, não que buscou, busca. Aquele que bate, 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 é uma coisa contínua, bate, vem, aquele que busca, aquele que bate, ele, não somente como a parábola do juiz injusto, uma mulher foi ali e queria vingança, desforra, mas ela não pôde obter, ele continuamente, ela batia e implorava, e ela disse: simplesmente para me ver livre dela, vingarei seu inimigo, quanto mais fará o Pai Celestial. Vem, tem que ser nós batendo em sua porta. Adão é quem tinha que correr de um lado para o outro pelo jardim, gritando: Pai, Pai, onde tu estás? Mas em vez disso, era Deus quem corria de um lado para o outro pelo jardim: Filho, filho, onde tu estás? Vem, isto simplesmente mostra o que somos. Nós estamos sempre correndo, em vez de virmos logo e confessarmos. Nós tentamos correr, esconder atrás de alguma coisa, vem? Isto é simplesmente a natureza do homem. Nós temos isto desta forma. Sim, Senhor. Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.